Rocha sempre foi um miúdo discreto, mas cedo percebeu que com a sua imagem poderia conquistar o mundo. Exato, confere. Filho de um alfaiate e de uma designer de moda, Rui passou a infância a ajudar os pais em testes de cor e a fazer bainhas no número 27 da Boa Vista. Em 98, a moda abriu-lhe as portas ao vencer a primeira edição do Cabelo Pantano. Rui sempre foi uma presença assídua nos perfis de brasas do i5, mas em 2005 as coisas ficaram sérias. Foi a cara. E o corpo? Da campanha de rua de roupa interior masculina da Calvin Klein. Foi o primeiro homem português a desfilar na Semana da Moda de Milão. Os olhos sempre foram a sua maior arma. Vencedor do Sexy 20 do Correio da Manhã à frente de nomes como Nuno e José Sócrates. Rui não gosta de ser reconhecido apenas como uma cara. Rui, bem-vindo. Então, o que é que daqui podia ser verdade? Uh, é muito interessante, porque <laughs> em geral, tudo, tudo bate certo. É? Tudo bate certo, Mas sim. especificamente dois pontos são muito importantes e muito interessantes. Quais? Primeiro, o meu avô era alfaiate. Jura? Verdade. E eu trabalhei numa empresa de moda. Uh, Como um responsável de recursos humanos. Pai. E portanto... Eu próprio não ia a Milão, mas a equipa ia a Milão e, portanto, eu. Mas eu mesmo? Eu mesmo. Eu recrutava designers. Posso -te dizer que na empresa onde eu trabalhava fomos uh, trouxemos designers da, da Inditex, da Zara, Sim. porque tínhamos que subir na cadeia de valor pois, e essas e lá, coisas. os capitalistas só vão aos grandes grupos comerciais, não é? Isto, isto, em vez de ser isto, ao comércio local isto, vai à Inditex. Portanto, foi, foi. Eu, eu tenho uma, uma relação boa profissional com o mundo da moda. Sim. Tenho na minha família o meu avô alfaiate, pronto. Eu... E ajudavas o teu avô? Não? Repara, está na moda falar da voz, e, portanto, mas, mas podem mesmo confirmar esta, não é? <laughs> Olha, mas ainda bem que falas nisso. Eu estava-te a dizer em off, que é. Eu já entrevistei a Mariana, do Bloco Esquerda, e ela ainda não tinha falado dos avós. E agora vai parecer que eu lhe quis fazer a pergunta, portanto, eu ia te pedir para não fazeres nenhuma polémica depois não, disto. Nenhuma, é? Só, certo? Mas, mas o meu avô alfaiate, pronto, eu lembro-me bem, sabes, aqueles ferros a carvão, muito pesados. Portanto, o meu avô tinha uma malfeitaria, okay. tinha duas pessoas a trabalhar com ele. Lembro-me de o ver a marcar com, o contrato, um, com, com o giz. Com contrato. Com contrato, com, com tudo isso, que se fazia em 1970 e alguma coisa, não faço ideia sim. qual era a lei laboral, mas seguramente, mas seguramente, portanto, sim, isso vai tudo certo. Realmente é, é fantástico, a grande, grande trabalho de pesquisa. não foi. Agora, se isto foi uma pequena provocação para a tua estratégia de imagem, não é? Se, foi, se é por causa disso, não, não confirmo menos 20. Certo. E queria te perguntar se isso foi mesmo uma estratégia ou não, pá. pá. Isso foi uma estratégia de salvação, sabes? Que eu agora tenho. estou muito tempo fora de casa. Uhum. Uh, e foi mesmo a minha mulher que me convenceu. Porque não, não, que eu... eu não acredito nisso. Eu <laughs> quero, que, não acredito quero que eu apareça isso. bem. Estás a ver quando me vê na televisão? Um pouco me vê e diz: Pronto, está ali o meu marido. Sim, senhor, está ali uma pessoa bem apresentada. Eu não acredito nisso. Eu, sabes que eu acho que eu já estava a dizer há bocado que é, Eu acho que aí ele tem tão mecânica a forma de. esta coisa de imagens, cartazes, tudo. Que eu acho que até essa resposta foi ensaiada numa reunião com Carlos Guimarães Pinto, João Coutinho Figueiredo, Maia, Diogo Sena, lá para o meio, não sei. Ah. Estavam todos a dizer, olha, quando eu é, ganhei é, esta diz, pergunta... Diz que foi a tua mulher. Diz que foi a tua mulher, exato. Não, vamos ver, eu, eu já... Quer dizer, tem a ver com, com a exposição que temos agora, mas eu já, tenho, já, já, usava, já usava lentes muitas vezes antes disso. Ah, já mas usavas? Ninguém, mas ninguém ligava, portanto, uhum. agora a questão é, é essa. Um, e isso foi discutido para sermos... Foi mesmo? Não, bora lá falar. Sim, do ponto de vista da imagem foi discutido qual era qual a... Era, se fazia sentido fazer algum tipo uh, de diferença na imagem e eu depois tomei uma decisão que foi... Eu já, agora não sei se foi no, na intervenção da Ano Novo ou da de Natal, portanto não sei se foi okay. o, a seguir ao Presidente da República ou se foi ao... Ao primeiro-ministro, okay. enquanto a equipa discutia essas coisas, como é que era melhor, se era de chapéu, se era tipo. Chapéu. <laughs> então, mas era lindo, pá. Que chapéu é que um com começar... dirigente da iniciativa <laughs> liberal usaria? Não sei, mas um Panamá de certeza que não. Hum, não sei, mas são legalais algumas coisas, não é? Sim, dizer. sim, estava a pensar nos Panamá Papers. Ah, não, não, ah. Não estava... Estamos com piadas políticas, Rui. Piadas políticas aqui. E portanto, enquanto a equipa discutia isso de forma séria, sim. não sei o quê, eu cheguei a uma. Dessas noites, uma dessas duas noites, e eu moro em Braga e fui ao Porto reagir, uhum. uh, eu creio que foi ao Primeiro-Ministro, e já, já não levei lentes, pronto, já não levei óculos. Ah, e, não levaste óculos? E, e, portanto, a equipa foi ultrapassada completamente nesse critério científico pela minha decisão ah, foi, política, okay. estra apareceste. política, estratégica. <laughs> e, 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 portanto, foi a decisão assim. que foi, eu agora vou ser bonito. É? Isso, exatamente, eu... todos temos direito uma vez na vida a ter essa ambição, não é? Portanto... Não, mas estás um, homem, estás um homem bastante mais atraente. Muito obrigado. Eu, eu, estou à espera, eu estou à espera, imagina, a progressão, porque eu vejo que não é só os óculos, há um side cut não é, assim, no, no, no cabelo, há uma... Aguardem-me para mais dicas. Ah, Exato, sim, tu vais acabar, não, tu vais acabar a, a campanha de lentes azuis. Pá, lentes azuis não, porque eu gosto mesmo da cor dos meus olhos, mas uh, isso não vou perceber. Ok. Mas, mas ou seja, há, houve, quer dizer, apesar de tudo, alguma uma estratégia de. Não, foi, foi de alguma maneira discutido. O primeiro passo foi a badar e, claro, é uma preocupação. Mas o posicionamento é o quê? É mais jovem? Eu acho que é o resultado, não é propriamente posicionamento. Os óculos que eu uso. Qual é. O... Pronto, passamos completo... É que, é que foi, passaste passar de garrafa, não é? <laughs> Ou seja, nem houve uma do... progressão. Pois, mas o problema é mesmo O que, que, que é que eu tenho. Sou completamente pitósga, não é? Quanto? Estamos a falar eu de. Eu tenho quanto? sete num olho, seis no outro. Eu sou aquele gajo que toma banho, tira os óculos para tomar banho e depois se não sabe onde os pôs, Sim, sim, sim. Anda sim, sim, sim. à procura do. Eu vejo que eu tenho do... três e já vejo mal, imagino yeah, tudo. Mas, mas É, mas é mesmo difícil, não é? E portanto isso, eu olhava e depois por muito que faça as lentes compactadas, uhum. uh, ficam muito grossas, não é? e depois em determinados ângulos de filmagem, sim, sim. aquilo fica a cara toda distorcida e não sei o quê portanto uhum. foi só isso, não é, não é nenhuma decisão de alto nível, até porque fui eu o primeiro a fazer isso num, num determinado momento. Ok, eu percebi mas eu, o momento em que eu percebi que era estratégia mesmo foi quando tu, eu até tenho aqui a data 23 de janeiro no Twitter, uhum. Rui Rocha atualizou a fotografia de perfil sim. e mais importante fez o um embrace dessa mudança porque publicaste a mudança yeah. porque, normalmente quando se muda pode ser assim à socapa, não é que ninguém escapa, vê. Sim. Mas eu acho, eu acho que, quer dizer, isso é uma coisa é também muito engraçado, porque depois houve muito comentário, não é? Sim, sim. Eu às vezes comentava bolas. Nós apresentamos hum, um novo sistema eleitoral com um círculo de compensação, uma coisa com matemática por trás, com, com visão política. E mais estou não completamente sei. perdido no que estás a dizer agora. Ouve. Pois, lá está. Ninguém quer saber. Um gajo mudou os óculos. Mas é isso. <laughs> Mas é que eu acho que isto é... É, é muito mais. Agora, a sério, epá, o objetivo deste programa, imagina, eu não percebo a assim cidade de política. O meu objetivo com isto é, de facto, é, é, é perceber como é que tu pensas, não é? Hum. E a mim interessa muito mais. É eu sei que o PSI 20 é super importante e, e que a inflação, o cenário macroeconómico. Sabes que o PSI 20 não... já nem tem 20 empresas, tem menos. Tem menos? Tem menos. É tudo, mas, mas, mas continua, desculpa, tudo, desculpa estamos a enganar em tudo. É que pô. os óculos continuam a ser óculos, estás pá, a ver? É. eu os óculos, ao menos a ser condições. Consegue saber, óculos sem óculos, o gajo está com cara de parvo. Está exato, sim. Mas se interessa muito mais que. Ou seja, e mesmo esta, ou seja, esta justificação, estás a ser óculos, estás a dizer, houve uma sessão de estratégia para. Tipo, esta parte interessa muito mais porque isso também diz o que é que vocês querem. Tipo, eu, uma coisa é tipo fazer, sei lá, TikToks sensacionalistas para chegar aos jovens. Outra é dizer, não, ia tipo, que é para ser um bocadinho mais jovem. Eu acho que isso é justo. Ah, é, acho que é, é legítimo, mas nem foi com essa questão do, do jovem, foi mesmo. Opa, olhava para os óculos e os óculos com, com lentes assim. Sim, <laughs> sim, sim, sim. sim, sim. <laughs> mas pá, olha, eu estava. Criava uma a... distância muito grande, não eu é? Eu estava à espera que nos debates alguém pegasse nisso e ninguém pô. Pois, uh, pá, isso seria. Isso seria... Seria, seria interessante não, para o para futuro da, do liberalismo e da política portuguesa. E não, que alguém tipo <laughs> com, com um dos adversários dissesse qualquer coisa disso. Não, o gajo de gajo agora não vês nadinha. Não não é? vês nada... Tu a as notas e tipo você não está <laughs> realmente não, não está, está ali bem. Mas estás ver a, a ver bem o problema tu sem sim, óculos. Sim. E tu consegues, mas consegues ver bem, mesmo com lentes, é que as lentes vezes eu, eu uso lentes e vejo pior do que do primeiro. Pronto, com óculos. então eu vou contar-vos outra história interessante que é a seguinte: no primeiro debate, que foi na SIC. Assim que tenho uma televisão grande, mas eu fiquei sempre deste lado. Portanto, a televisão grande está atrás. Onde estão os tempos? Okay. E depois tenho dois pequenos ecrãs, um à frente e outro à ao... coisa. Eu, com lentes, uh, tenho a cuidado visual ao perto, Sim. mas espero um bocadinho ao longe para ter ao perto. Porque eu tenho aquelas coisas todas, miopia okay. e. Tu okay. sei miopia, <risos> <risos> miopia, vista cansada, astigmatismo. E, portanto, aquilo que eu tinha mais fácil de olhar é o que estava aqui em frente. Só que eu para aí não via nada. Eu tinha um outro visor aqui onde tinha a contagem dos tempos. É por isso que no primeiro debate com o Pedro Nunes Santos há muitas vezes em que eu estou <laughs> Ah, para controlar. Para ver o tempo. Porque não conseguias ver nos outros. No, naquele, não. Mas mesmo aqui via com dificuldade, então a... às vezes estou assim a olhar. E depois também houve muitos comentários no Twitter, e assim, o que é que o gajo estava a fazer? Devia ter um assessor ao lado. A dizer. Como com papéis diz isto, eu não sei o que é. Mas não, sim, sim. era só a necessidade de ver o tempo que estava para ver se no final podia fazer uma rondada a cabo dele, basicamente. Ok, ok. Nós para cá, tínhamos aí, tens aí, Margarida, nós trouxemos uma... Eu trouxe aqui uma... Só para comprovar, Rui. Nós estamos aqui... No... É assim. vocês, vocês vão sempre munidos de, de, de suporte físico, não é? Vão sempre para... com gráficos para os debates. Vão sim. sempre com, com... Alguma coisa assim. Sim. É que normalmente funciona mal, mas... Funciona para... mal? Pá, Pronto, então vamos ver se funciona mal ou não. Eu até vou fazer... Não vais pôr a ver ao longe, só para... não? Só para vermos aqui já agora. <laughs> só para ver, por exemplo... Queres que eu diga? Consegues dizer todas? Pá. Está a aparecer na câmera. Vê lá se está aparecendo aparecer naquela, na fechada. Pá. Não, podes pôr mais longe, não né, na boa. Mais longe? Mais longe. Não, mas é que depois não se vê. Ah, mas tu aqui okay. consegues? Consigo. Na então, de ba... és, és dizer de baixo, de baixo, não é? És de baixo. Boa noite, muito opor... obrigado pela oportunidade de mostrar que o único <laughs> voto que muda Portugal é o voto na iniciativa Liberal. Já está o soundbite, já está o soundbite. <laughs> não, mas não? sim, na boa. -T -D -N -H -U -P -Z. Pá, é fascista, é TD, NH, UPZ. Má cuidado visual. Está tá Não, está tá aprovado, está aprovado. <laughs> Mas, mais uma vez, já tinhas aí, já estavas aí com o teu soundbite. Opa, oh está estava, para veres como tudo isto é preparado. Não há Nada disto seja oh pá, deixado não ao casar. Ao acaso, deixa-me deixa dar-te só uma prenda, depois continuamos na boa. Ah, tu o que trouxeste? O pin da Iniciativa Liberal. Ah. Disseram, eu vi, mostraram-me um vídeo em que tu tinhas um pin da I9. Innova... Não, da A eventos. Eventos, eventos Que era a Agência da Iniciativa E minha a tua série, namorada pá. achava que é da Iniciativa Liberal, agora já podes usar um da Iniciativa Liberal. É, está é um pin da Iniciativa Liberal? Não, isto é o pin da agência então, ainda não sabes. Ah, o dia de eventos. Há eventos. Feito. Eu, eu sou a partidário. Não, este, este projeto aqui não permite estar a usar isto aqui, Pá, mas, mas vou guardar. Mas eu uso o da Eventos se me quiseres oferecer um, um dia destes. Ok, vou-te só dizer que tu estás-me a oferecer um PIN, o PAN ofereceu-nos o almoço. Eu não quero estar a ser deselegante, mas acho que. que não há almoços grátis, não, não é? Nós somos grátis. liberais, é, é verdade, é verdade. Vou guardar aqui com muito amor. Ah, pronto, muito obrigado. tenho muitos tios que vão gostar disto. Eu acho que ainda são da Iela. Não, Eu acho. Está a haver uma migração, Paulo. Uh, eu vou continuar aqui nas minhas provocações. Uh, porque a IEL é, de facto, um partido que faz... Não, mas isto é... Eu, eu, por acaso, acredito nisto. Vocês fazem... Investig... Não é só a IEL, mas a IEL faz sempre muita investigação em tudo o que se mete. Nota-se que há algum hum. trabalho. Uh, quando tomam decisões... Eu, eu sinto que há trabalho. Uh, sabendo que há sempre trabalho, eu gostava que me dissesse se isto diz alguma coisa. Hum. Acordei a casa com a Maria Leal, pedi barril de cerveja para o privado... Pá, e esta eu vou mesmo ter que dizer como é, como é, como é que é. Pilei o olho do cu. Ok. Isto são vídeos do youtuber Tiago Paiva, okay. que foi convidado pela Iniciativa Liberal a ir visitar o Parlamento. Ok. Portanto, eu presumo que tenha havido algum trabalho de pesquisa, porque a Iniciativa Liberal, quando vai para todas, não é? quando vai a qualquer coisa, eu reconheço que há sempre trabalho. Eu não acredito que o tenham convidado sem verem todos os vídeos que ele fez. Aliás, okay. ofereceste-me um pin da Iniciativa certo. Liberal, tu sabes que eu já tinha falado disto. Certo. Então, uh, deixa-me reconhecer também, porque não, não pode ser só elogios ao trabalho profissional que nós fazemos, deixa-me elogiar, elogiar também, porque há bocado foi a questão do alfaiate e da moda, e eu depois disso tinha Sim. trabalhado nessa empresa do setor da moda. Eu convidei a Maria Leal para ir lá fazer uma, uma sessão. Jura? Sério. Então, e estás a escapar de ver a pergunta. Não, não, já eu não, não coisa. E, e agora imagina, as pessoas não sabem, nem eu vou entrar em pormenores da empresa, mas é tipo empresa do PSI 20. Agora imagina o que é levar a Maria Leal, aquela malta toda em... em de fato, e sim, não, sim. com todos, todos bem postos e não sei o uhum. quê, e uma sessão com a Maria Leal a cantar... Quantas músicas é que ela tinha na altura? Aquela música, não é? Aquela, então, sim. Foi meia hora a cantar a mesma isso música. isso é uma história real mesmo? É uma história okay, real. Okay. É mesmo assim. É mesmo assim, portanto... Bom trabalho de pesquisa, Mais excelente, uma teres, vez. teres ido buscar isso da Maria Leal. E ainda Faz vamos aí. descobrir que fui eu que disse para tu tirar os óculos. <laughs> não, não descobrir aqui. Pá, quanto ao Tiago Paiva, um, aquilo tinha um, um bom propósito, e eu, eu acredito mesmo nele que é, é muito importante dessacralizar a política, não é? Dizer, esta malta está aqui neste Parlamento, estas paredes enormes... E portanto, estamos para um youtuber que depila. Eu não depilei nada hoje para estar aqui, não é? é... Obrigado, toma-te <laughs> Exato. Mas, mas sim, quer dizer, o trabalho foi esse. Como é que nós abrimos a porta ao Parlamento para que isto chegue aos jovens que acham sim. que a política são os tipos todos muito achados, muito... A... Eu, também, eu nisso concordo. <laughs> mas há tantos jovens... Pá... Ok, tu estás a dizer que nesse caso concreta a pesquisa da iniciativa. Eu acho que a não foi boa, assim Acho opa, que a pesquisa, mas pesquisa isso, falhou. Mas isso faz Tu não paz. achas? É, se me perguntas se, se aquilo que nós queríamos com, com aquela iniciativa cumpriu o objetivo, eu acho que não, porque não. depois foi todo, totalmente tomado pela, por aquilo que aconteceu. Uhum. E, portanto, no limite até pode ter uh, dificuldade esse objetivo, no sim. sentido que esse tipo de situações de abertura do Parlamento, trazer pessoas, etc., ficaram mais Difíceis a partir é isso, daí. Olha, não é? portanto... Nós queríamos, por exemplo, no hemiciclo, nós estamos a gravar isto aqui. E, e... está fechado. Está fechado agora. É. E antes não estava. Certo. Por causa disso. Portanto, por vossa causa. Portanto, pá, reconheço que, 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 que se aquilo que nós queríamos era que ter uma, um parlamento mais aberto e que os jovens pudessem ver, ter outra visão daquilo que se faz cá, uh, quando isso depois resulta nessa, nessa, em fechar portas, uhum. uh, não, foi, não, não, não teve o resultado desejado. é o que vai acontecer com esta entrevista. Agora, pois com esta saber, aqui vai fechar uma nova. Agora não é? vamos fechar uma nova. Vamos... <laughs> Vocês já estão a dar cabo. Exato. De... Vocês de não de só agora... que agora toda a gente se a nós, portanto, é isto. Isso, a partir de hoje acabou, só, só como passaporte aqui. Olha, mas você da abertura, tu disseste, fizeste, uma... fizeste me à culpa, porque disseste que não correu bem que. Ou seja. Sim, não cumpriu o objetivo, é claro. Tu preferias, imagina, olhando para trás, preferias não ter feito aquilo. No, no saldo, acho que o saldo foi negativo e nem estou preocupado com o saldo de, sobre a IL, sobre a Iniciativa Liberal estou mesmo preocupado é com o saldo que nós queríamos mesmo que houvesse esse, esse espírito venham, uhum. venham ver, venham o que se passa cá não há, quer dizer, não há, não há armários fechados não há Sim. malta no, no corredor é malta normal, cumprimenta-se Tomei... agora o resultado não foi o desejado estamos de acordo a forma como um político anda é importante Sim. como ele se mexe, tipo. Eu, eu ali nos debates, eu não vejo eu não vejo pá, que eu, eu, eu peço não são isto que ele está a dizer, porque ando com os pés para o lado. A porque... é sério? <laughs> pá, não podes andar um bocadinho só para nós vermos. Agora queria que tu andasses. Pá. Não, mas por exemplo, é, vocês estão sempre atrás de uma mesa. Estão, Sim, há estão essa proteção, não é? Fica uma, uma proteção. imagem muito coisa. Eu, e de facto eu acho que isso se calhar nem é tão. Há um bocado antes de falar, estava-te a dizer que hoje em dia a imagem é muito construída. Não é é uhum. construída, como tu dizes, porque há muita proteção, não é? tens um plano que é sempre quase o mesmo, que estás é, atrás de um igual. púlpito que não sei o quê, ou estás sentado atrás uhum. de uma mesa, não sabes se o gajo tem pernas largas <laughs> ou se anda com os pais por é lado, isso, é isso, não sabe, sim. Como é o meu caso, uh, mas há outra coisa: é que a imagem das pessoas hoje é muito construída. Tens muito tempo de comentário, muito, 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 muito tempo de comentário, permanente, comentário sim. permanente. E menos exposição das pessoas. Uhum. E portanto seria muito mais interessante ter as pessoas a, a falarem, a vê-las a caminhar num no sítio normal para ver como é que caminham, como tu estavas a dizer, e não tanto uma imagem construída a partir do comentário Sim, é de terceiros que estão sempre a dizer: Ah, tem muito carisma, um enorme carisma. E tu depois chegas ao debate e dizes: Bem, Epá, eu acho, mas a minha opinião é que os comentadores defendem os, aqueles em que votam. Sim, bem, é claro, não há. E por isso é que há mais gente a dizer: bem, dos que têm mais votos. Ah, sim, provavelmente. Mas é sempre uma, uma imagem formada de forma mediada, não é? Sim. Muito protegida sim. e muito à base do comentário e não à base Mas da... também isso vai... De, quer, se vocês vão dizer o mesmo, eu prefiro ouvir os comentadores uma hora do que vocês claro. uma hora. E, portanto, o desafio sim. é, se calhar num debate, Teixe. eu gostava de ver um debate de televisão, vocês a falarem sobre bola. Certo. O que é que vocês pensam sobre ah. a bola? Por exemplo, hoje estamos aqui, está a dar um jogo do Sporting contra o Braga e não estou a ver por tua causa. É? Ah, mas estamos na mesma posição. Estamos na mesma posição, é? Muito é? agradeço esse facto, mas pronto. Sim, mas uh, é verdade. Eu acho que há uma... uma... Cria-se uma imagem muito standard, não é? Muito... Sim. Depois, mais à frente, falamos outra vez. Para as próximas semanas já dei o meu contributo mudando os óculos. Portanto... Sim, não, tu já fizeste. Tu já fizeste. <laughs> sim, sim. Tu já fizeste. <laughs> Segundo que eu, aqui a minha investigação da minha equipa de 10 assessores, a mesma, é quem é... A, a, de a mesma que encontrou a avô Exatamente, a que encontrou. Acho que o que terminou aqui a contratação da Nail, do seu atual líder, foi ser um gajo do Twitter. Ah, de alguma maneira, se tem algum fundo de verdade embora eu queira crer, também foi pela cor dos meus olhos, essas coisas todas, Não, as foi, minhas capacidades que... políticas, essas Porque coisas. Que queres o <laughs> Porque queres um gajo Twitter. Mas eu posso-te contar como é que eu entro na EL, que tem muito a ver com isso. Eu tinha presença no Twitter uh, e, a determinada altura, uh, comecei a fazer alguns comentários favoráveis à iniciativa liberal. Pronto. Ou a rasgar os outros. Bem, as duas coisas, de alguma maneira, sim, mas. Eu eram... tenho aqui alguns, eu já vou ler. Pronto, imagino. Não, não te vou envergonhar, não te <laughs> vou envergonhar. <não> <laughs> Ou seja, não trazes os piores. Não trago os é, piores, não. É, claro, não trago que os que usas vocabulário mais vernáculo. <laughs> não Esse não trago. Opa. Bom, mas não, não rasguei a EL e em alguns comentários fui favorável a EL. Disse em determinadas alturas que ia votar na iniciativa liberal e tudo isso. E depois uh, o vice-presidente que tem a estratégia de comunicação da iniciativa liberal, internada à altura, convidou-me para almoçar, estivemos a falar um, um Como é que almoçaram? Um não pode saber, ou não? Se diz muito do, do partido. Foi, não, mas foi. Não, nem foi em Lisboa, porque o partido também ah, tem uma grande sei. presença à Norte, portanto foi a Norte de Espinho. Já ganhou, já ganhou eleitores para Lisboa, é impressionante. <laughs> foi a Norte de Espinho. É, uma boca contra o centralismo, eles estão sempre a trabalhar, pá. Eles... Foi a Norte de Espinho, uma esplanada corrente, perto, okay. perto do mar. Agora humaniza-se, é veste. É pá, tudo preparado. <laughs> e pronto, e o que ele disse é que gostavam muito que eu estivesse na equipa de comunicação da Iniciativa Liberal, nas redes sociais. Um... Estavas nervoso? Não, não estava de todo, não estava de todo. Okay. E pronto, eu entrei para a equipa de comunicação da Iniciativa Liberal, lá está para, para trabalhar no Twitter e na, nas, no, redes. nas redes. E depois também na, na parte de imprensa, dos press releases, essas coisas todas. Okay. E quando entrei, filiei-me no partido. Boa. E isso aconteceu em. Agosto de 2020. 2020. Agosto 2020. Eu 2020. tenho aqui os dados. Portanto, passaram três anos e pouco e o tipo que mandava umas bocas no Twitter. Portanto, que o Twitter tem, eu... alguma, tem alguma responsabilidade nisso, para sermos honestos. Mas se calhar não foi nenhum destes tweets que tu vais agora. Não, não, <laughs> eu nem vou aos tweets já, mas eu, eu antes de ir ao Twitter queria ir ao LinkedIn, porque tu passaste. E vou ler, vou ler. Tu okay. passaste de. E isto é segundo o teu, o teu LinkedIn. Tu passaste de. Strategic and innovative professional with proven experience in business support and development in several industries and sectors such as banking, manufacturing, construction and retail No retail é para... que é a parte da moda. Da moda, para o gajo que faz memes no Twitter da Iniciativa Liberal. <laughs> o que é que te fez, tipo, desistires disto ah, para escrever uns tweets para a Iniciativa Liberal? Vamos ver. Uh, <laughs> eu trabalhei para a iniciativa liberal na comunicação de forma absolutamente voluntária portanto eu tinha a minha vida ah continuaste a, ah, a trabalhar ah ok não, e também porque o partido era muito pequeno não tinha recursos para, para, para me pagar não é não, quer... não tinha com as empresas dos amigos mas quanto é que peças <laughs> é que, é que, que eu cobrava por mim se fosse a, ah a, pois sim também a, é verdade por sim, coisa, o preço não, ao mínimo o preço não, ao mínimo com é... IVA <laughs> sim sim se não tinha pode portanto o partido tinha uma realidade muito diferente era muito pequeno agora porque é que. E era trabalhar numa área que eu gostava muito, que é a comunicação. Eu não sim, tenho sim, nada sim. a ver, eu sou tipo chato de direito e não sei o quê, mas tenho nessa vertente da comunicação de que eu gosto muito. Ninguém porque... diria. Eu tinha uma vida profissional aborrecida e depois. Pai, pronto, agora já nem me lembro, mas fazer um mimo, por exemplo, do Eduardo Cabrito, eu era gajo para me levantar às seis da manhã com vontade de fazer o um mimo. Do... Eu estou a Tinha uma vida aborrecida. Agora estou no Twitter a fazer. Pareces para para que dizes-me. Não, continuas, continuas numa. A minha num vida aborrecida, não é mesmo? <laughs> sim, mas para cada um depois tem a, a liberdade de encontrar onde pode e fazer sim, sim. um mimo do, do, do cabrito às seis da manhã era uma Fugues coisa... Esse, eu não lembro desse mimo em qualquer momento. estou a dar um exemplo, mas fiz um texto sobre o cabrito, okay. a arrasar o cabrito, ele levantou-me okay, okay. às seis da manhã e aquilo deu-me fez-me levantar às seis da manhã, etc. É giro. Até <laughs> pensei que... muito nerd, arte. <laughs> <laughs> Por porque que, porque é, que porque é que tu trocas essa vida aborrecida, estável, etc.? Sim. A culpa é da minha mulher. Vais delegar sempre para... Para sim, e eu posso explicar porquê. Porque pronto, as coisas aconteceram, não é? Depois houve o convite para ser cabeça de lista por Braga. E eu cheguei a casa e disse, pronto, aqueles senhores simpáticos da Iniciativa Liberal convidaram-me para ser cabeça de lista. E o que eu esperava é que ela me tivesse dito que não. Que se eu não tenho o juízo, ela devia ter. Sim. E ela não disse, não é? Portanto, okay. isso a culpa é exatamente dela. Eu digo-lhe sempre, sempre que ela reclama: Olha, há dois dias que não vens a casa ou há três que estás em capa eletrônico. Ela é culpa é. tua, se tivesse dito que não, na altura, eu teria, teria, teria dito. Eu acho que querido, no fundo, aqui a incluir <laughs> a, na equação essa decisão. <laughs> e, portanto, e foi mais uma das coisas que se da reunião de media training inclusive Figueiredo e Figueiredo foi mais uma das reuniões. Se tens de dizer não, isto, é, isto temos é que falar em <laughs> Tudo real, tudo real, tudo uh, real. Já agora eu vou só aqui citar um artigo da Visão que diz que tu foste escolhido para desconstruir. Eu não sei, eu, atenção, eu não sei se isto é, se isto é uma frase. De alguém da Iniciativa Liberal, ou ser do autor do artigo. Okay. Eu sei que havia citações de pessoas da Iniciativa Liberal, não okay. sei se esta é. Foste escolhido para desconstruir a imagem elitista associada à Iniciativa Liberal. E eu, de facto, vou ver aqui, vejo aqui os nomes: João Coutrinho Figueiredo, Carlos Guimarães Pinto, Tiago Maia Rodrigues, Rui Rocha, é só, parece o nome de é um operário meu, fabril. Só nome e apelido primeiro, não é? Não tens três e João, Rui Rocha? João Coutinho de Figueiredo, não é? Isto já te remete sempre assim a outro... Não, agora, um gajo chamado Rui Rocha é um gajo. É um operário ah, tá, fabril. Tá, é. basicamente, não é? Quantos há por aí? Eu apercebi algumas coisas que li sobre, sobre ti e, e até em alguns comentadores mais maldosos uhum. que dizem que há uma, há uma certa. Uh, construir aqui uma versão tua mais polida, daquela que eras, por exemplo, no Twitter, quando entraste em Civil Liberal, Sim. em que eras muito mais. Um, Cru. Era selvagem, era selvagem no Twitter. que resultava em toda da gente? Eu até tenho aqui, eu por acaso não passei isto para coisa mas tenho aqui alguns tweets que eu fui ver. <laughs> tweets não. Isto são, os, tweets, os tweets eram tão maus que tu apagaste. Já vamos falar sobre isso. Mas eu fui ver aqui posts antigos do, do, do Insurgente, um blog onde tu escrevias. Um, e, por exemplo, aqui, tens aqui umas graças, por exemplo. O Pan, a Peta e o Ira entram num bar, uhum. apanham uma cadela e saem de gatas. Ok. Escreveu Rui Rocha. Eu, eu peço desculpa, não, não é grande coisa. Não em 2018, dezembro de, uh, 9 de dezembro de 2018, uh, aqui uma posição que fica bem, uh, contra as touradas, achou? Okay. Uh, Manuel Alegre não é contra o velcro nas touradas, disseste tu. Certo. Vamos ver agora se não se opõe à utilização de coletes à prova de bala nas lebras e nos tortos. Sim, sobre as touradas é importante dizer: uh, a Iniciativa Liberal não é um partido proib proibicionista. Uhum. Um, e... vocês não proibem nada né vocês pois, é, é toda bueno, bola é tudo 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 de coisa <laughs> mas eu pessoalmente pá, não gosto especialmente de touradas, embora hum. já tenha gostado okay. e portanto Houve uma altura em que, em que eu gostava. Quando dava crescimento económico, não é? Agora, quando não dá. Vocês, dizem que haja crescimento económico, até pontapés em velhas, não é? é mas, mas depois tu vais olhando para as coisas e vais, vais tendo assim uma ideia diferente. Mas pronto, mas okay. não somos proibicionistas. Ok. É o tudo o que digo, às vezes, quando sinto a arriscar, olho para a assessora, só para ver se ela está a rir ou não, para avaliar o nível de coisas que eu estou a dizer. Uh, já agora só mais um. Eu nem isso posso fazer, senão fica a tal história. Lá está o gajo a Lá está é, o gajo olhar. <laughs> 16 de novembro de 2018. Ah, Vou criar um grupo extremista de defesa dos hortícolas. Sabes como é que acaba? Serial Killers. Não, mas... não, não é isso. Sim, Serial Killers era o nome. O nosso objetivo será. Sabes, sabes como lutar? Epá, eu lembro-me disso. Eu, eu gostei particularmente desse na altura. ter mal, o meu já não me lembro exatamente. Vou criar um grupo extremista de defesa dos de hortícolas. O nosso objetivo será semear o pânico. Pois, tá na altura gostei, peço desculpa pela qualidade eu, mais do que o conteúdo o que é saber desculpa é, pela qualidade o que é eu saber é, Rui, e quando, isto estará quanto mais graça, quanto mais jogo de cintura tu tiveres que piadas é que o Rui Rocha antes de ir parar aqui o Rui Rocha estava no Twitter diria sobre o Rui Rocha atualmente Epa, já, já, tinhas, já me tinhas chamado 30 vezes soninhas ah, okay. mas agora menos, sem os óculos sem né? os óculos, opa, foi sim isso vem da autocrítica Sim, mas já, já teria sido crítico. O que é que achas que pode ser objeto de gozo? Ou seja, que tu estarias. imagina não haver um debate teu ou haver uma coisa tua, tipo, a, ver a tua performance até agora na campanha hum. eleitoral. Onde é que tu. Uh... Olha, por exemplo, no, no debate com o Tavares, há um momento em que eu. Uh, foram três debates seguidos, eu estava mesmo cansado. Hum. É, é esgotante. Tens lá sim. já muito. Uh, e há um momento em que eu confundo uma medida com outra e mostro os papéis que eram de uma medida e não da outra. Okay, não? Okay. <laughs> o Rui Rocha do Twitter teria arrebentado <laughs> com esse gajo, sem piedade. Teria lá tá estão os seus óculos para <laughs> ver o é que está a O gajo buscar? não vê nada, confundiu as folhas, não é? Pronto, teria, teria sido logo isso. Olha, eu como sou muito mau, eu tenho aqui alguns tweets, pá. <risos> Mais? <risos> Oh, que caraças. é Isto era gira, era que tu lezes, pá. Achas, achas que conseguirias ler? Tenho aqui Opa, alguns títulos que eu selecionei. São meus, vamos embora. Uh, não, não são teus. Ah, não, ah, são, não são teus, não. Ah, pensei ah, isto que era mais duro. Isto é mais meus. duro. Não, isto Ai, é, é mais pior duro. ainda. Isto... Ah, são sobre mim. São sobre Estamos ti. Vamos embora. Ah, isso, maravilha. Então vá. Então, <laughs> estes são um bocado pelados. Nós... Queres que não... comece pelo primeiro? Sim, começa pelo primeiro, exato. Então, o Clark Kent tirava os óculos e transformava-se em super-homem. O Rui Rocha tirou os óculos e transformou-se em super totó. Lá está o Xaonin, que eu falava há bocado, sem nenhum problema. Sem nenhum problema, exato. O Dr. Rui Rocha. Doutor Rui Rocha pode perder todos os debates. Não aconteceu, gente. Não aconteceu. <laughs> mas será sempre o vencedor no coração dos comentadores que falam a seguir. Também é, não é verdade, porque há algum que eu ganhei e disseram que eu não tinha ganho em alguns ah, canais, apenas em alguns canais, nos outros não. Okay. <laughs> o Rui Rocha parece um esparguete cozido. És líder de um partido, mano. Acorda? Isto é mais incisivo, não é? <laughs> o que parece um esparguete cozido? Não sei, mas porque não, eu acho que a interpretação disto é tipo. Não sei se foi quando o Pedro Santos, por exemplo, falou do. O que é que não funciona, acharem que eu devia ter sido um ah, esparguete, esparguete. foi, Falei, Estás é, mal, não é? Né, okay. okay. <laughs> Devias ser um esparguete cru, mais, <laughs> não é? Aquilo que eu falava há bocado. Rui Rocha, vou tirar os óculos para mudar a imagem. Ouço o Rui Rocha, passo ao debate a tentar ler o teu. Ah, Rui Rocha! <laughs> mas para verdade. é verdade. É verdade. Sois, já tinhas te dito isso ou não? Não, algum não. As pessoas já vão saber aqui. <laughs> Exato, que, exatamente. este tweet foi exatamente isso. O Pitosga estava a tentar olhar para o relógio e para o relógio. O Rui Rocha precisa decidir se quer a barba ou foi desfeita. Esse ar de quem não dorme há três dias, mas aquele, aquele fade de fora de faixa etária não lhe fica bem. Pá. O fade é no cabelo. Pá, como estas, eu recebi pá, mais mil. Okay. Ti... Confessa lá, já tinhas lido algumas destas ou não? A de esparguete cozido, não. Eu acho que a de claro quente tinha. É, acho que sim. Ok. Mas estás atento de vez em quando ao que lida, né? não é? Pai, eu, eu gosto muito... Eu, eu agora não tenho presença no Twitter fora da minha presença institucional. Mas portanto, querias, ou não? Tenho saudades? De, eu vou perguntar à minha assessoria se posso, posso ser sincero. <laughs> Nós não, temos um chat que... Onde trocamos uh, informação e uhum. de, de imprensa e coisas, e eu uso esse chat para, ah. para fazer tweets perdidos. Ou seja, eu ponho lá os tweets que escreveria sobre determinadas situações. Okay, okay. E há mesmo um hashtag uh, tweets perdidos. É, pá. Isso, a seguir era a campanha de meter isto tudo público, pá. Devias meter isto tudo público. Então, se, é, se depois institucionalmente, isso não dava problemas, pá. Olha, então, não sei que estás a responder bem às coisas, portanto, posso aportar um bocadinho mais contigo. Bora. Tenho aqui uma. Uma, uma rubrica chamada Comissão Parlamentar de Inquérito, Ups. em que estou a fazer. Vou-te passar por e vou fazer perguntas realmente difíceis, algumas um pouco da fronteira do deselegante, mas, mas com, com institucionalidade sempre. Certo, vamos tentar <laughs> Apagaste os teus tweets antigos para ninguém reparar que tinhas insultado o chefe Lubomir? Eu insultei o chefe Lubomir. O que é que eu disse sobre o Lubomir? Eu li um artigo que tu, tu lhe chamaste um palavrão. Um palavrão. <laughs> E pá, não, não foi por causa do Valmir mas o, o partido não tem que estar a responder por aquilo que eu escrevi quando não tinha nada a ver com o partido. Apagaste os teus tweets antigos para ninguém reparar que tinhas estado nos é Sócrates? <laughs> Isso era ironia, cuidado. Eu, mas, mas devo dizer -os, Ah, é. não, eu inventei isto completamente. No <laughs> <meu corpo. risos> eu não nos no é Sócrates. Sabes quem é o prof. Jam? Não. Vives numa cidade religiosa. Uh, quer dizer, eu sou de Braga, portanto eu diria que sim. Sim, vivo uma cidade. Acreditas em algum dos milagres? Transformar água em vinho, multiplicação dos pães ou a iniciativa liberal no governo? Acredito no terceiro, sim. De clube... Só nesse, aliás. Só nesse. Não, não, não acreditas em Deus? Uh, não, não sou, não sou religioso, nem, nem, tenho, nem tenho crença. A que temperatura se deve lavar a roupa para ela não encolher? 30. 40? 40 ainda dá, mas a, a minha mulher diz que eu sou distraído, diz me diz-me sempre que é 30. Ou coisa okay. 30. Eu estava, isto era uma pergunta só para ver se fazes as domésticas, 30. para te apanhar, mas respondeste: Já insultaste políticos no Twitter? Não, <laughs> nunca. Já foste à Disney? Já fui à Disney e estava a ver se foram duas vezes, ou uma foram duas, creio. Costumas ir de escadas ou de elevador? Depende do, do número de pisos, se forem um, dois ou três vou de escadas, se não vou de elevador. Vais mais de escadas ou de elevador? Uh, ultimamente mais de escadas, estou num primeiro andar. Isso é porque não acreditas no elevador social? Uh, acredito no elevador social, não acredito no elevador até o primeiro andar, na necessidade. Então acreditas em milagres? No elevador social. <risos> <risos> um filho de um imigrante ilegal e um filho de um banqueiro nascem em pé de igualdade? Não, claro que não nascem em pé de igualdade, têm vidas completamente diferentes. Pediste ajuda ao João Contrírio Figueiredo em algumas áreas? Tipo no carisma? Uh, no carisma não, uh, mas pedi-lhe em outras áreas, sim. Disseste numa entrevista que tiraste os óculos a pedido da tua mulher. Vês? Foi ela que pediu também para expulsar alguns membros do partido? Não, até porque não houve expulsões na Iniciativa Liberal. As pessoas saíram pelo seu pé, pela sua liberdade e nós somos pela liberdade de escolha, portanto respeitamos essas decisões. Vocês têm muita liberdade individual, não é? Temos. Já vamos falar sobre isso. A esquerda, caviar ou direito direita, É Epá, eu gosto mais de André Ventura ou Pedro Nuno Santos? Ah, é a velha questão. Eu diria que depende para quê, mas como eu aturo o André Ventura, eu aturei durante uma legislatura inteira ao meu lado a fazer barulho. <laughs> Por exemplo, se for para ir tomar um café, o Pedro Nuno Santos, que eu não conheço, portanto o outro já já estou farto de aturar. Barba do Coutri ou Patilhas do Milé? Arma do Cotri. <laughs> não desfazendo. Aí ela é o partido dos Betos? Não. Aí ela é o partido dos Beatos? Muito menos. Aí ela é o partido dos Boatos? Também não. Já alguma vez atiraste para o chão uma beata? Não fumo. E os cigarros? Hum? <laughs> Também não fumo. <laughs> Foi divertido esta não Foi muito divertido. Trabalhaste 13 anos nos recursos humanos da Sonai? Pronto, eu não queria dizer o nome, mas já disse ah, okay. Foi à SONAI que ele veio, a Maria Leal, sim. antes da crise inflacionista. Sim, de, sim, de, sim. De... Agora os artistas estão caríssimos. Ah, de caríssimos. Sim, sim. Sim. Hum, desde os quais, como líder do, do departamento, sim. correto? Sim. Uh, diretor de Recursos Humanos, é sim. isso, não é? Uh, imagina que estás a gerir os recursos humanos da IEL. Okay. E te aparecem sete candidatos. Okay. Os outros líderes dos partidos do com assento parlamentar candidatos à ah, mesma que eu eleição qual, que tu. Qual é que, eu escolhia? qual é que escolhias para vice-presidente? Para vice-presidente da Iniciativa Liberal. O Luís Montenegro. Hum. Hum. Ok. Resposta um pouco arriscada. <laughs> Posso perguntar aí sem ser o Luís Montenegro? Nós queremos transformar o país, sabes? E portanto a única coisa. Possível... Já está com o cá sete. <laughs> bem, viram? Tivemos aqui um mínimo, quase 20 segundos de, do, do Senhor dos Debates. O Senhor dos Debates apareceu aqui. <laughs> ok. É uma, é uma resposta. Não, mas é porque é o único de todos com quem eu já almocei. Portanto, uhum. o... Ok. Mas já disseste podias tomar um café também com o Pedro Anto Santos, não é? Sim, portanto... mas só na perspectiva de conhecer a pessoa, não Então, mas ainda bem porque eu tenho aqui uma rubrica chamada Geringonças. Com quem é que criavas um blog? Com quem criava um blog? Tu queres um homem dos blogs, da blogosfera? Sim, deixa-me pensar porque isso tem, essa resposta tem interesse. Uh, pá, o, o Tavares é muito chato. <laughs> ok. Portanto, mas, deve... mas escreve bem? Sim, escreve bem, mas deve fazer aqueles textos muito longos ah, aquela coisa. Não tem ou... síntese? Não tem síntese. Eu já estive num bloco coletivo que tinha uma coisa muito gira que era ter pessoas de muito âmbito muito, muito diferente. Qual era o insurgente ou não, não. o delito de opinião. O insurgente também era, mas era politicamente era muito alinhado, não é? Uhum. O delito de opinião tinha muita diversidade. Era só betos de Direita, sim. Pronto, mas eu comecei um gajo competitivo, uh, vou prescindir da diversidade de opiniões, eu vou eu diria, e diria, e não é por isso, mas vou dizer o Paulo Raimundo. OK. Acho, uh, gostas, de... ele ele tem alguma crónica tipo em algum Não, mas não. era para ter oportunidade. OK. Estás a criar. No, no a fundo, o mercado de trabalho a funcionar. Isso, não é? criar dar oportunidades. Às pessoas. E divergência de opinião também. Sim, mas não era bem por isso. Não era? Ok. Ah, estás condescendente, é isso? Quase. Ok. Eu, eu, eu depois, quando falar com o Paulo Raimundo, vou tentar que ele te ofenda a ti. Nossa. Acho que o meu objetivo aqui é sempre. Não, mas, mas vamos ver. Há uma divergência tão grande entre a iniciativa liberal e o PCP que quase não é pela divergência de opinião. Uh, e, e para dizer tudo, uh, o Paulo Raimundo é uma pessoa que tu vês nos debates. Eu não conheço pessoalmente, portanto conheço pouco, mas parece uma pessoa super educada, super, uhum. super tranquila. Portanto. Ok. Uh, eu vi até um café com o Paulo Raimundo, até hipóscopos. para os copos. Ah, sim. Não... E ele, bem, com a experiência da de Avante. Deixa-me deixa dizer-te uma coisa. Uh, aqui no. Eu acho que isso é engraçado para as pessoas. Há aquela coisa ali do plenário em que está toda a gente e atacam-se e não sei o quê. Aqui não é que as pessoas, por exemplo, não é muito raro ver as pessoas de diferentes partidos almoçarem juntas, isso não acontece, mas as pessoas são super cordiais no tratamento, super, uhum. super cordiais, é mesmo isso. E não, há, não, há, não há aquela animosidade tu vês, acabas de estar ali a bater bola com, com uma pessoa e chegas cá fora para um bom fim de semana, mas não sei quanto, portanto isso. Sim, se acho que o impostoado eu acho que somos um bocado estáticos sempre, não só, por exemplo, eu, eu acho que a, a área de mais parecida com a política é o futebol. Isto é o que é polémico, não, mas não eu acho que, que seja, não porque, acho que seja. Porque os protagonistas são hiperprotegidos e porque tudo o que sai cá para fora, eu quando faço se... essa essa analogia, também faz? Faço? faço. Pronto. E, e eu acho que uh, beneficiávamos mais, por exemplo, em Itália, não, eu não sei como é que é na política, mas no futebol, eles estão sempre pá, os gajos andam de um lado para o outro, tipo das vendas para o Milan, mudam de clube facilmente. Sim. E caem aqui em Porto Lisboa, é Sporting não há, não há hipótese. Um deputado que muda do PS para o PS também tem a cama feita. E eu acho que às vezes é saudável, numa democracia viva, as pessoas andarem de um lado para o outro. Isto é porque se é polémico. Mas eu acho sim. que isso. As pessoas mudam de opinião também, pá. Uh, acredito que sim. Uh, em, se houver um tempo. Porque os partidos e a sua visão vai mudando ao longo do tempo. Portanto, eu... Parece-me difícil que alguém mude uh, no mesmo momento temporal, ou seja, hoje estás num partido e amanhã apareces noutro, isso parece-me parece difícil. Porque... Eu acho que só é difícil porque as pessoas que estão na política já estão há muitos anos e, portanto, fazem-se quase militantes. Agora, se me dizes que uh, olhaste para o que era um partido há 20 anos, o que é hoje, eles vão, -se, vão fazendo um caminho, uhum. não é? Uh, há vários partidos, ou há partidos que eram de protesto e hoje estão estão muito mais do sistema do que eram, sim. não é? Portanto, isso... Tu já votaste outro partido que não é iniciativa liberal. Se, votes, se votaste noutras eleições antes de iniciativa, é normal. Sim, sim, votei. Isso é normal. Pronto, eu tenho, tenho dois filhos, um de 24 e uma de 20. A de 20 sempre foi ela, desde que vota. Portanto, o mais velho era, começou mais à esquerda. Até okay. fez uma, uma, uns daqueles acampamentos dos gasodutos e mais não sei o quê. O tenta... que é que é isso, não estou Aqueles acampamentos em que protestam contra o gás, coisas do Bloco ah. de Esquerda, okay, okay. Orient... organizadas pelo Bloco de Esquerda. Pronto. E há, e há dois momentos marcantes em que ele começa a fazer uma viragem: que é, imagina, houve um ano em que nós pagámos muito IRS, aquilo eram assim, dois... imagina, dois, já não sei exatamente, mas 2.600 euros de IRS tínhamos que pagar. Um, porque tínhamos vendido, assim, uns terrenos esquecidos, que eram dos meus pais, umas coisas quaisquer. Ui, é esta, é esta que vai dar soundbite. Pronto. É esta, terrenos, terrenos antigos. É, é um latifundiário. Não, eram umas coisas perdidas, mas pronto. Tivemos que pagar 2.600 euros de IRS. Eu fiz questão que ele viesse comigo ao multibanco e disse, vês, filho, com 2.600 euros podemos ir passar umas férias... E agora estamos a entregar isto ao Estado. Portanto, aí houve um pequeno. Okay. Houve uma coisa E depois, outro momento determinante foi mesmo quando a namorada dele, ele, ele agora está, está, está com uma bolsa, portanto, ainda não tem tributação uhum. propriamente dele, mas a namorada dele começou a trabalhar há um ano, um ano e meio, um, e depois, quando viu o primeiro recibo, viu de facto aquilo que entrega ao Estado em termos de. De, de retenções, essas coisas todas isso foi um momento determinante para uma adesão mais entusiástica ao liberalismo ah. uh, para lá, enfim da, do facto do pai agora ser presidente da iniciativa okay. mas depois veio, veio o avante e ele volta né? <risos> <risos> quando não, vai ver uma jola de tipo, ok, no final já sou de esquerda outra vez vocês tentaram competir com o arraial né, o arraial, o polémico real, de... polémica real. Mas, não, mas é, lá está, é preciso concorrência. Quer dizer, não, um pode haver, não pode haver monopolista ou PCP monopolista dos, Sim. Uh, dos, dos mas eventos. mas vocês com os eventos que organizam, eu já vi. O real Liberal Sim. Uh, em Santos, torneio de pago. Estão mesmo a estereotipizar o, o, o Partido dos Betes. Eu não sei, tem que organizar aí uma coisa mais. Lá ah, está, sabes, uns acampamentos com, com o teu, para o teu filho. De certeza que a, que a vossa pesquisa também te disse que aqui há uns tempos até já me chamavam o Ruizinho das Feiras, portanto não... Ah, era? No, ah, ok, com no... Paulo Portas. <laughs> é, atenção, Paulo Portas, grande atenção à imagem. Grande dos, atenção. Dos, parti, do, dos políticos com mais atenção à imagem. E a preparação. Não faz, não faz nada ainda hoje não fazia sem uma enorme preparação de tudo o que vai dizer e tudo mais. Que uhum. é tudo muito científico. Preparaste-te coisa para esta entrevista ou não? Nada. Nada. Fica bem dizer também, não é? Mas isso, olha que às vezes estas pessoas que enganam mais. Não, isso sim, eu sei que estou desgraçada a partir de hoje, mas. Mas <laughs> vamos tentar só lançar isto para não estragar a... coisas que ah, Depois... Atrasem. Sim, atrasar. Atrasem o mais que puderem. Atrasar. Olha, boa, obrigado. Vocês, obrigado, eu. Estava só a dizer que vocês trabalham aqui em comunidade, trabalham todos na mesma sala, não é? Uh, temos várias salas, okay. uh, aqui está uma parte da equipa. Sobre tu trabalhas tudo. aqui ou tens o teu gabinete? Tô, a minha mesa é aquela ali. Mas tu és o boss e já podias ter um gabinete só para ti, pá. Pá, Mas estás a ver, esse é o estereótipo, não é um gajo que chega, passa o boss, sai tudo, não sei o quê. Não, eu gosto de trabalhar em equipa, eu gosto de ter eu disse, tá, quando estávamos a falar antes, uh, eu vou descobrindo que o que me traz energia está com pessoas, não é? nos momentos difíceis, nas, não Isso não é uma das cansas. frases, isso é uma daquelas frases. Se está com pessoas, é daquelas. É o bingo dos clichês políticos. De mas repente, é verdade. Desculpe, desculpe depois de chamam-te um o ruizinho das feiras. Mano. Eu gosto mesmo de ir às feiras e aos mercados. É que queremos mesmo. te ver nas feiras. Olha, tens que fazer aquelas. Pá, os clássicos que é virar uma ginginha, pá, eu... ir, ir ao, ao dançar. Sim, mas uh, já fiz uma que é o estereótipo liberal na última feira, onde que fui okay. comi uma ostra. E... Em Istubal. Eles têm lá uma banca que vende e... ostra zero. Okay. Aliás, aconselho. Pá, fantástico. Mas vocês eu... podem, tipo, têm que pedir autorização. Tipo, uma arruada. Vocês têm que pedir autorização ou não? Uh, há coisas que têm que ser informadas, eu confesso que não faço não, ah, não não sei muito, ideia. Não, não sei muito como é que isso funciona. Há uma equipa que trata disso, na verdade. Mas há coisas que têm que ser informadas, isso eu sei. Uh, mas que, nós podemos fazer uma arruada uh, sem nenhum tipo de limitação. ou seja é. Ah, é? Ah, é, é ah, quando pois, muito é... é informar, é direito político, não é o exercício ah, da. Ah, o truque é esse, é ser a serviço mas, público. Lá está. Portanto, se formares um, um, um partido, um partido <laughs> Sim. Podes, podes fazer coisas que, que de outra maneira estão, estão mais limitadas e precisam de autorização. Muito bem. Mas a liberdade política é importante, obviamente. Olha, boa sorte então para a campanha. Muito obrigado, muito obrigado. Uhum, Rui, nós terminamos sempre isto uh, da mesma forma, vocês na televisão. Agora nos debates hum. para casa não se tem feito isso, mas terminam sempre para a câmara. Com aquela ah, mensagem? Com aquela mensagem, não é? Em que tu fazes a tua rima uh, escrita pelo Bossa <laughs> e, e depois, e depois pronto, encaram a câmara e dizem porque é que são. porque é que devem votar em vocês. Aqui eu queria que fosse uma coisa um bocado diferente, queria que tu. Para a câmara, uh, disseste porque é que és um bom partido? Sabes que nós, a nossa. Não sei se sabes disso, a nossa. O nosso hoodie, a nossa camisola, que vende mais do nosso merchandising, é Sou Bom Partido Imagina Inteiro. Ah! Você já tinha um bom partido? aí oh, oh. <laughs> Sorry! A sério? <laughs> Vou voltar a dizer que eu sou que eu sou Ielpa! <laughs> Caraças, eu já tenho esta cara ter... de menino privilegiado, já, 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 já mandam sempre a dizer o Libraloide. Fogo, pá. Ei. Para a próxima já, já não é o PIN, trago a camisola. Já não é o PIN. E vocês então, já tinham. já registaram? Uh... Pá, espero que sim. Votar a, é a corrente depressa. Vão ter os direitos todos deste programa. Vão ter os direitos todos. <laughs> todos deste programa. Olha, mas pronto, pá, era girar. Temos aqui esta câmara aqui, é esta, esta aqui. Rui, agora okay, desculpa. isto é o problema de não ter os óculos, já não sabe qual é a câmara. <risos> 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 Exato. Uh, e Ia-te pedir para terminares com uma. É isso, encarar a câmara no fundo para justificar porque é és um bom partido. Imagina que Portugal é com quem tu queres casar okay. e os teus sogros. Uh, estás num jantar com eles e tens de justificar. Não precisávamos ter metido os sogros aqui, mas para. para justificar <laughs> que és um bom partido. <laughs> exato. que é que és um bom partido? Uh, pá, mas não fales política, quero uma coisa mais pessoal. Epá. O uh... que é que és um bom partido? Epá, porque podes gostar de mim por interesse ou por amor. Pelas duas coisas ao mesmo tempo. Interesse porque trago prosperidade ao país. Por amor, porque trazemos amor pela liberdade. Mas nunca A prosperidade também está ali, não é? Não, mas é importante, é um casamento Opa, saudável. É um casamento saudável. Amor pela liberdade, interesse na prosperidade que nós trazemos com as nossas medidas ao país. Olha, senti que esta até vinha ensaiada, pá. <laughs> Acho que subeste o briefing. Acho que subeste o briefing. Olha, Rui, obrigado. Pá. Obrigado, Rui. Espero que tenhas divertido também. Foi muito divertido, muito obrigado. E pronto, boa sorte. Vá, até já. Um abraço. Agora, obrigado. Como é este, não? foi com bom som. <laughs> foi ensaiado. Foi ensaiado. Olha, agora é que vamos ver o Rui a andar. Agora é que vamos ver o Rui andar. Epa. Mas estavas a dizer que andavas com os pés Não, para fora. Eu tipicamente ando assim, claro que a minha <laughs> equipa de comunicação, aquilo que estavas a falar há um bocado. Uh, eu, para esta campanha eleitoral, até queria ter testado uma coisa que era ser o primeiro político português. Uh, posso tirar oh. um, uns micros agora ou querem gravar esta parte? <laughs>